Hoje nós vamos falar sobre despertadores. Este item presente na casa de milhões e milhões de pessoas era um item que trazia, um estilo para casa, para o quarto, porque são vários tipos diferentes de despertadores. E vou chamar a atenção para esses dois aqui, que eram os despertadores de viagem que o pessoal levava para a cabeceira da cama, compactos, lindas peças, perfeito para carregar numa mala. As pessoas tinham o costume de viajar e levar um ou dois despertadores desse para ter o horário local do seu país de origem e o país onde estava visitando. E é isso.